somos o corpo que a Mãe Terra veste para passear, mas ainda assim não estamos totalmente conectados a ela. Queremos saber sobre o pós a pandemia, antes de explorarmos com profundidade nossas raízes, nosso interior, nossas histórias. Falar sobre o amanhã, ouvindo as crianças. Aprender com nossos anciões e nos deixar afetar por todos os seres vivos do planeta. São algumas ideias do nosso convidado de hoje para adiar o fim do mundo. Eu estou falando de Ailton Krenak, líder indígena da etnia Krenak, escritor, jornalista, ambientalista e autor de sucessos como Ideias para Adiar o Fim do Mundo e O Amanhã Não Está à Venda. Krenak está com a gente, seja bem-vindo. Ele está desde o início da pandemia da Covid-19 em confinamento com 130 famílias Krenak na reserva indígena, situada no Médio Rio Doce, em Minas. E durante esse período, ele escreveu mais um livro com lançamento previsto para agosto, chamado A Vida Não É Útil. Krenak, tudo bem com você? Você me ouve? Bom dia, Rosângela. Bom dia. Te ouço, obrigado. Estou mesmo aqui em casa, na aldeia, e fico muito feliz de estar em contato com você, com os nossos queridos ouvintes. É uma honra para mim estar ocupando esse lugar de encontro com vocês. É uma felicidade, uma honra para a gente, Krenak. Agora eu já pergunto para você, como é que você está passando essa situação, né, de pandemia, confinado aí com as famílias? O que vocês estão fazendo? Como é que você vê essa situação hoje? Hoje de manhã eu saí para andar com o meu filho mais novo e os meus sobrinhos, que são a turma de 6, 8, 9 anos. E andamos de manhã, a gente pode andar uns 5, 6 quilômetros aqui dentro da reserva. A aldeia ela é separada da cidade, então tem caminhos aqui dentro que a gente pode andar. É como se você estivesse num sítio, na roça. E essas 130 famílias, elas não vivem todas assim, coladinhas uma na outra, não. As casas, nossas casas têm uma distância boa uma da outra. Eu falei com vocês que a gente pode andar uns 4, 5 quilômetros, né? E nesse percurso a gente não passou por casa nenhuma. A gente voltou, aí aqui tem um casario aqui dos tios, primos, irmãos. Depois, em outro lugar, tem mais uns 5 núcleos parecidos com esse. As 130 famílias estão cuidando do quintal, estão fazendo suas rotinas, ninguém teve contágio até agora, graças a Deus está todo mundo com saúde, e nós estamos quase que vivendo numa situação de rotina. Se não fosse o fato da gente ter fechado as duas estradas de acesso para a reserva, para ninguém vir para cá e a gente também não ir para lá. Então, nós estamos fazendo quarentena mesmo. Nós estamos regulando a entrada de gente de fora. A gente tem a situação que favorece isso, mas nós temos muitos vizinhos que estão sofrendo com a pandemia. E governador Valadares, por exemplo, que é a cidade mais próxima da nossa reserva, já teve óbito e tem uma situação assim de tem contágio, para, aí eles abrem shopping, aí tem contágio. Então é um bom indicador de que abrir shopping não é uma boa, assim como não é uma boa abrir escola. Está cheio de gente agora reclamando, principalmente o sindicato das escolas privadas, estão fazendo um manifesto querendo que abre as escolas, que volte às aulas. Se voltarmos às aulas agora, a gente corre um risco muito grande de espalhar essa pandemia entre os trabalhadores da educação. Sim, sim, com certeza. Krenak, no início do programa a gente destacou algumas ideias suas para já o fim do mundo, inclusive, né? Entre elas há uma crítica contundente à humanidade contemporânea. Você é um crítico ferrenho, né? E o que você destaca nessa sua crítica e nesse livro? Talvez uma boa maneira de entender de onde é que eu penso é daquele lugar onde os povos viviam aqui na América. Dizem que quando os portugueses chegaram na praia, eles ficaram de boca aberta porque acharam que era um lugar tão lindo, e era um povo tão bonito, que eles ficaram estatelados. Mas eles começaram a predar isso aqui, destruir isso aqui, com a ideia de que eles estavam integrando a gente à humanidade. Eles estavam trazendo para a gente o progresso, a religião, a cultura.
Na verdade, eles estavam acabando com o nosso mundo e implantando essa narrativa sobre a humanidade. Uma ideia de uma humanidade branca, europeia, que difunde no resto do planeta, para chineses, para indígenas, para todo mundo que não é branco, eles difundem a humanidade. E eu sempre duvidei dessa narrativa, mas eu não tinha ainda, digamos assim, os argumentos para regimentar um confronto com essa lógica ocidental. Até que eu decidi botar em questão se essa humanidade é um evento histórico constituído ao longo da história dos humanos ou se ela é uma narrativa inventada por uma hegemonia que quer governar o planeta. E eu cheguei à conclusão de que a ONU, o Banco Mundial, a Unesco, essas superestruturas, inclusive a Organização Mundial da Saúde, que está muito em voga agora, são superestruturas para dar governança a uma ideia de que o mundo é administrável. O planeta Terra é uma empresa, e esses caras acham que eles são gerentes. Aí eles cortam tudo, quebram tudo, destroem nossos rios, oceanos, floresta, e subjugam povos que não são da mesma lógica deles. Foi isso que eu decidi contar no livrinho Ideias para Adiar o Fim do Mundo, sem pretensão. Foi na Flip do ano passado, que esse livro teve lançamento, e eu fiquei impressionado da crescente divulgação das ideias que hoje estão traduzidas, estão publicadas na França, na Argentina, no Canadá, e hoje eu estou assinando um contrato para publicar também na Itália. Parece que tem duas editoras da Itália, que a Itália é muito, tem uma cultura muito rica, e tem duas regiões da Itália que querem fazer o livro, provavelmente com edições distintas, né? Diferente. Eu acho ótimo. E eu fiquei também muito admirado de que os europeus se interessem por uma crítica sobre essa narrativa ocidental de mundo, e isso abre uma esperança na gente, porque eles podiam simplesmente renegar essa perspectiva, dizendo que eu estou inventando, né, que eu estou só provocando mal-estar. Mas esse livrinho já foi adotado em universidades na Alemanha, com leitura obrigatória para cursos, e isso me deixa com a esperança de que essa geração de narradores indígenas... Eu não sei se ali dá para... Dá para ler, pra, sim. Para ver. É uma publicação que tem o título de Tembetá. Bota mais para a esquerda. Aí. Tembetá. Tá. O Tembetá, ele reúne... É uma conversa com pensadores indígenas. Aqui é uma lista de autores, pensadores, escritores, inclusive está aqui o Daniel Munduruku, que é um escritor muito conhecido, relativamente conhecido no Brasil, porque ele escreve desde a década de 90 para criança. Ele escreve a literatura que fica naquele nicho de infanto-juvenil. Mas, na verdade, a pretexto de contar histórias, o que ele está dizendo é sobre a cosmovisão de povos que tem outro entendimento da humanidade e da vida. Então, eu não estou sozinho. Eu tenho muita companhia que se sente fora dessa humanidade e que olha essa humanidade com desconfiança, porque ela faz promessas e não entrega. Sim, justamente, queria voltar a esse assunto que você fala do fim do mundo e você tem muitas críticas à humanidade, né? E que fim do mundo é esse que você quer adiar? Já que está tão difícil viver assim, que fim do mundo você acha que seria louvável a gente viver? Né? O que a gente precisa mudar na humanidade, enfim, na sociedade, para que a gente queira viver em harmonia? Rosângela, o meu desejo... retomar uma tradição de narradores. Na tradição da África tem o griot. O griot, exatamente. São os anciãos que, pela sua experiência e pela sua
herança cultural, são capazes de narrar o mundo. Na tradição dos povos daqui da América, os povos indígenas, tem diferentes termos para designar esses contadores de história, esses moronguetá, que são as grandes falas, os portadores da boa palavra. Então, fazer parte dessa linhagem da boa palavra é contar histórias sobre o mundo e é criar mundos. Talvez o termo ideias para adiar o fim do mundo pudesse ser entendido como ideias para criar mundos. Enquanto a gente conta uma história, a gente adia os conflitos e, de alguma maneira, a gente adia o fim de algum mundo. São muitos mundos. A diversidade cultural e a pluralidade de visões e povos do planeta sugere que existem milhares de mundos. O problema é que tem uma narrativa que quer dizer que só tem um mundo, que é esse mundo objetivo, materialista, onde as coisas são disputadas como riqueza. E a vida não é útil. A vida, você pode banalizar a vida, você pode jogar a vida no buraco. Nesse mundo, nessa humanidade, o que é que a gente pode querer adiar? Né? A pergunta ela tem todo sentido. Por que adiar um mundo que é tão injusto? Porque nós queremos criar outro. Enquanto isso. Aí que vai ser difícil, né? Eu gostaria que você me falasse, desculpa, duas ideias suas que você coloca no livro para adiar esse fim do mundo. Restabelecer o nosso contato com a Mãe Terra. Terra, o planeta Terra, ele é um organismo vivo, ele não é uma plataforma material para a gente esmagar ela. É um organismo vivo, é a nossa mãe, né? É a Mãe Terra. Não é só na poesia que a Terra é nossa mãe. É no cotidiano, é na vida, ela dá comida para a gente, dá água. Eu fiquei surpreso quando o povo do Rio de Janeiro ficou bebendo aquela água de esgoto aí da SEDAI. E eu pensava, será que essa gente não sabe que a Terra é a nossa mãe e ela pode dar água limpa para a gente beber, ar puro para a gente respirar, dar a noite bonita para a gente descansar e amanhã linda para a gente viver? A Terra é maravilhosa, é que tem muita gente estragando mesmo a vida aqui na Terra. E às vezes Terra, como planeta, e mundo são percebidos como a mesma ideia, o mundo, a Terra, mas não é verdade. Esse organismo maravilhoso da Terra não é o mundo. O mundo é aquilo que nós, os humanos, fazemos. É uma narrativa sobre nós aqui no planeta, aqui na Terra. Uma das coisas que a gente precisava fazer é restabelecer o nosso respeito com a Mãe Terra. O primeiro. Se a gente conseguir fazer esse primeiro movimento, nós vamos ganhar tanto presente que nós vamos ser capazes de fazer os outros gestos, que é o distribuir igualmente a riqueza do mundo. Tirar ela da mão dos espertalhões que controlam tudo e deixam milhares de pessoas morrer. Aqui no Brasil, agora, nessa pandemia, nós estamos chegando quase que na marca dos 100 mil pessoas mortas por falta de cuidado. Não é só por causa da pandemia. Quando eu vejo o noticiário dizendo morreu 70 mil, 80 mil, eu fico olhando esses números e fico me perguntando por que, que os nossos meios de comunicação não questionam por que tanta gente está morrendo. A resposta geralmente é dada por um infectologista, um especialista, mas essa excessiva especialização do debate, ela esconde uma outra coisa que nós precisávamos resolver para a gente poder criar outros mundos ou adiar esse num sentido positivo. Nós tínhamos que entender que as pessoas estão morrendo de abandono. Desse número de quase 100 mil pessoas que deram óbito, se você for olhar de perto cada um, a pessoalidade de cada um, não o número, você vai descobrir que teve gente que morreu porque ficou sozinha em casa e não teve assistência, não comeu, não tomou remédio.
não pôde fazer a sua rotina de cuidado pessoal. É falta de cuidado. Eu queria aproveitar para mandar um abraço solidário para todo mundo que perdeu parente nessa pandemia. Que perdeu um amigo, um parente, um colega de trabalho, porque isso adoece também os que estão vivos. A gente não morre só de vírus. A gente morre de vergonha também de um governo como esse que a gente tem governando o Brasil. A gente morre de várias razões. Eu acho que já morri umas 300 vezes nessa pandemia. Sabe aquela coisa que você fala, nossa, é de morrer. Então, cada vez que a gente pensa isso, é de morrer mesmo, é uma vergonha. Nós podíamos estar muito melhor do que nós estamos enfrentando essas crises. Mas nós precisaríamos ter outra disposição amorosa uns com os outros. Né? Eu acho que é Gilberto Gil que tem uma chamada para essa disposição amorosa. Estar na vida, estar no mundo com uma disposição para a vida. É a melhor coisa que a gente pode falar com os nossos filhos, falar com quem está em casa, que a gente precisa desenvolver uma vontade interior de criar vida ao nosso redor. Quando eu falo de adiar o fim do mundo, eu, na verdade, estou reclamando essa amorosidade de todos nós, uns com os outros, com a vida, com o lugar onde nós vivemos. Botar fogo no mato, destruir a floresta, acabar com os rios, não é amor. É uma predação. É contra isso que eu me movo. Né? É isso que me faz levantar de manhã e espernear. Uhum. Krenak, a gente tem comentários aqui que eu vou ler agora. A Márcia Elisa diz, que emoção maravilhosa, parabéns a Multirio por nos dar essa oportunidade de falar com você, né, Krenak? Claro. Que ótimo. A Rosângela Maria fala, esse programa está muito bom. Que alegria ouvir Ailton Krenak. A Luísa, parabéns a Multirio pela iniciativa de trazer Ailton Krenak. Descolonizar pensamentos e práticas é fundamental para repensarmos nossa prática pedagógica. E a Simone Monteiro fala o seguinte, Daniel Munduruku é muito querido na Rede Pública Municipal de Ensino do Rio. Ele é mesmo, eu já entrevistei o Daniel, ele é ótimo. E já vamos entrar então nesse assunto, né, que a Multirio é voltada à educação, então muitos professores da Rede Municipal Pública daqui da cidade assistem a esse programa. Eu gostaria que você falasse então em relação à educação, né, nossos alunos, como passar a cultura indígena, né, melhor para os nossos alunos, para que diminua essa diferença, essa curiosidade, esse estranhamento com a cultura indígena? Talvez seja um trabalho de formiguinha, no sentido de que ele não tem uma resolução mágica. Ele vai ser o trabalho que essa geração de escritores como o Daniel Munduruku, Olívio de Cupé, Eliane Potiguara, eu mesmo e alguns outros parentes que eu não vou nomear todos aqui, mas que já anima ver que tem um número grande de escritores indígenas, de narradores, de pensadores, que estão fazendo o fluxo do pensamento indígena, da visão do mundo indígena, para as nossas crianças, pelo menos já uma geração. Vamos considerar que é uma geração, transitando de uma para duas. Vamos imaginar que lá pela terceira geração, nós não vamos mais ter desculpa de não saber que esses povos existem, que pensam e que têm uma ideia sobre si, que se imaginam no mundo, que se põem no mundo, interrelacionando com outras comunidades humanas, com outros povos. Eu acho que as crianças têm um especial olhar sobre isso. Eles olham de um outro lugar do mundo, diferente do mundo adulto. A minha esperança sobre essa possibilidade de contato com a ideia de existência dos povos indígenas, ela alcança primeiro as crianças. Porque a narrativa que os adultos já configurou na cabeça, ela é excludente, ela julga, ela tem julgamento. Ah, os índios são atrasados. Né? Os índios existem, mas são atrasados. É a ideia de muitos adultos. Então, a gente precisa
é botar eles num formato mais adequado, que é aquela ideia de ocupar as terras. São madeireiras, são tudo ideias de enquadrar um outro jeito de viver ao jeito único de viver, que é o jeito urbano. Essa ideia urbana que se confunde com a ideia também de civilização. Então, quem não é urbano, quem não está dentro desse quadro urbano, não é civilizado. Esse preconceito ele prevaleceu também durante muito tempo contra o povo que era do interior do Brasil, eram chamados de caipiras. Caipira era imaginado como um bobo. E demorou muito para essa mudança de mentalidade integrar as pessoas que viviam fora dos centros urbanos com pessoas que têm uma cultura, mas é uma cultura rural, é uma cultura diferente da urbana. Vai chegar um dia em que os meninos da cidade vão dizer com orgulho: eu tenho um amigo da aldeia Yanomami, eu tenho um amigo Chavante, eu fui lá ou ele veio aqui. Eu acredito na possibilidade dessas interações como resultado de um trabalho que vem sendo feito, que é o de introduzir, por exemplo, nos conteúdos escolares, né? Aliás, por obrigação de uma lei, a história e a cultura indígena e a história e cultura da África. Porque tanto os indígenas são invisibilizados, quanto os povos de matriz cultural africana no Brasil são invisibilizados. Ser invisibilizado é aquela listinha que eu falei lá atrás. Eles são bobos, eles não são urbanos, eles não são civilizados. Então, essa tentativa de trazer todo mundo para dentro de uma monocultura é o que cria essa separação entre os nossos, digamos assim, entendimentos de diversidade cultural. Nós ainda vamos aprender o que é diversidade cultural, nem que seja a custo de muito sofrimento. Mas nós vamos ter que aprender isso. Krenak, então, a lei é 11.645, né, que torna obrigatória a temática, né, da história cultural afro-brasileira e indígena. Você acha que mudou? Mudou o que a partir dessa lei até aqui? Você acha que teve alguma mudança na percepção das crianças, na percepção dos professores? Você acha que mudou alguma coisa? Valeu a pena? Toda aquela luta que você teve lá em 88? É interessante a gente observar que só em 2008, 2009, isso virou lei. E até que uma lei ganhe reconhecimento e ganhe aplicação no cotidiano, pode demorar alguns anos. Eu acho que esses 10 anos que nos separam da sanção dessa lei, né, da existência dessa lei, para cá, nós estamos aprendendo a aplicar essa lei. Mas é interessante observar que no meio do caminho já tentaram derrubar essa lei. Já houve uma tentativa de golpear, dizer não é obrigatório, ensina se quiser. Já teve parlamentares, já teve lideranças políticas vociferando contra essa lei, né? Porque isso mostra que nós temos uma questão no Brasil que é o chamado racismo estrutural. Mesmo um cara que pensa que não é racista, ele tem gestos e práticas racistas. Por exemplo, um deputado, né, um senador que chega e fala assim: não, porque essa lei ela não é boa, porque ela cria uma diferença entre os indígenas e os negros que vão entrar na universidade por um sistema de cota. Ele desvia o tema e transforma isso num prejuízo. Aí ele fala: então vamos tirar essa lei daí. Acaba com esse negócio, não é bom. Esses argumentos, eles são argumentos motivados por um interesse mesquinho de manter privilégios. Mas quem está argumentando, parece que está argumentando no bem comum, no interesse de todo mundo. Então, nós vamos ter que ser persistentes e fazer como as grandes pessoas, os grandes vultos da nossa história já fizeram, que é acreditar que, com o tempo, nós vamos conseguir fazer que nos vejam. O que já fez o Abdias no Nascimento, o que fez o Darcy Ribeiro, o que fez o Florestan Fernandes, mesmo que estão celebrando 100 anos dele agora,
Então, são pessoas que conseguiram botar o dedo na ferida. O mal-estar de levar esse conteúdo para a sala de aula já é, em si, uma novidade, porque ele enunciou um problema. Se você leva um tema para a sala de aula e ele cria crise, é porque ele está abrindo uma velha ferida que não foi resolvida. Então, tem que ter coragem. É igual fazer um curativo. Tem que ter coragem, né? Nós vamos ter que ter coragem para fazer curativo em tanta coisa na vida desse país que está todo flagelado. Então, vamos fazer na educação também. No campo da educação, que os trabalhadores da educação, que os educadores tenham paciência, já que são tão humilhados e tão tripudiados, que tenham resiliência, que tenham coragem de continuar na sua missão, porque isso não é um emprego. Porque se fosse emprego, todo mundo já tinha dado no pé, né? É uma missão. Quanta gente que a gente sabe que está há 20, 30 anos na atividade de sala de aula, já passou por todo tipo de decepção, mas concluiu que o trabalho dele é, de geração em geração, tentar ajudar que a gente tenha pessoas melhores para viver no mundo, que é outra maneira de adiar o fim do mundo. A cada geração melhor que a gente traz para viver no mundo, a gente está adiando o fim desse mundo. Adiando ele para o melhor. Sim. Krenak, a gente está se caminhando para o final desse programa, o final do programa na TV, tá, gente? Que a gente vai continuar esse bate-papo um pouquinho mais pelo Facebook, tá? Fiquem ligados, fiquem aí com a gente. Eu vou te fazer uma última pergunta. Vamos falar um pouquinho sobre a vida, como é que é na aldeia de vocês, né? A aldeia Krenak. Como é que as crianças e jovens, como é que eles têm a relação com os mais velhos, com os anciões? Conta pra gente, por favor. É bem diferente da gente, né? Do pessoal aqui, né? Colonizado, né? A diferença fundamental é a experiência do coletivo. Mesmo aí onde você está, se vocês tiverem uma experiência de vida coletiva, se seus colegas que trabalham com você aí no cotidiano estendessem a convivência com você depois do horário do trabalho, e vocês também tivessem que compartilhar a comida, compartilhar a água, compartilhar o que vocês colhem, pegar banana para vocês comerem, cuidar da roça, dos animais que tem, que todo mundo cria. Se vocês tiverem essa experiência coletiva de cuidado com a casa, essa casa comum, essa convivência, vai chegar uma hora que você vai ver que vocês não são muito diferentes de nós que estamos aqui. É que nós estamos persistindo numa experiência coletiva. Eu costumo dizer que eu sou um sujeito coletivo, que a minha produção, que o que eu penso, não é de autoria. Eu não preciso assinar a autoria das coisas que eu faço, porque elas são uma continuidade da minha experiência com os outros. É um cotidiano. É o sujeito coletivo. Esse sujeito coletivo, ele não cria um menino para esse menino ser campeão de alguma coisa. Ele cria um menino para ele ser o companheiro de todos os outros e os outros todos. Não é para um cara desse se sobressair e virar o chefe, virar qualquer coisa. A gente não treina chefes, né? A liderança dessas crianças no mundo deles vai ser o resultado da experiência cotidiana deles de colaboração uns com os outros. É a colaboração, não é a concorrência. A gente não estimula os meninos a concorrer um com o outro. Então, tem uma base cotidiana educativa. É o cotidiano que educa, não é a sala de aula. Eu sempre tive um dilema com essa cultura que tem um lugar, que é o lugar da educação. Inclusive, tem uma coisa que assim, a família pega o filho e entrega para o lugar da educação que não é dentro da família. A escola é uma renúncia da família de educar a criança. Eu sei que tem muitas outras definições da escola que são elogios à experiência escolar, mas eu queria lembrar que, principalmente, a escola significa renunciar a que aquela pessoa seja orientada no seu núcleo coletivo, familiar,
para ter uma educação fora do convívio com os pais. Tanto que tem algumas crianças, alguns meninos e meninas, que sobressaem tanto na educação que chega uma hora que eles não conseguem conversar com o pai e a mãe deles. Porque o pai e a mãe deles não têm mais a linguagem, não têm mais a capacidade de acompanhar aquele incrível menino que foi raptado pelo sistema da educação e transformado num sujeito singular, num campeãozinho. E é também o que me põe em conflito com a ideia do empreendedorismo. A ideia da superação, do empreendedorismo, ele faz parte de um mundo competitivo, de um mundo todo mundo compete. Parece aqueles jogos... tinha até uma série na televisão que era... Acho que era Jogos Qualquer Coisa, Jogos Mortais. Jogos Mortais. Assim. Transforma o cotidiano, transforma a vida em Jogos Mortais. Então, assim, se você for muito esperto, você vai viver. Se não, meu filho, tchau. Ora, eu estou interessado no mundo onde a possibilidade da vida é para todo mundo. Ok. Então, esse é coletivo. Aqui dentro desse território, são 130 famílias cuidando de si e do outro. O cuidado de si e do outro implica até uma certa vigilância. Tem hora que você tem que falar com o outro, ei, você não pode fazer isso, não. Se você for lá fora, você pega um contágio, traz cá para dentro e mata a gente. Uhum. Então, assim, esse tipo de responsabilização a gente faz desde criança. Uma criança daqui sabe que se ele for lá fora, ele pode se envolver numa situação lá fora e trazer cá para dentro e causar um dano aqui dentro. Desde pequeno ele aprende isso. Krenak. Então, ele se implica socialmente. Sim. É o sujeito coletivo. É a diferença. Vamos continuar esse assunto daqui a pouquinho pelo Face. Gente, quem está nos acompanhando pelo 526-26 da NET, muito obrigada. Até o próximo programa. Na terça-feira que vem, ó, é a 13h, tá bom? Tchau, tchau. Krenak, fica aí que a gente vai continuar, tá bom? Vamos continuar então, gente, aqui pelo Facebook. Krenak, a gente está falando de, sobre crianças, né? Fiquei curiosa para saber uma coisa, qual é o contato que as crianças da aldeia têm com a civilização? Então, civilização sempre eu coloco entre aspas, tá, Krenak? Qual é o contato que eles têm? Tem aula cotidiana? Como é que funciona essa cultura para criança, educação para criança? Desde que foi instituído, que foi reconhecido, né, o direito a uma educação específica para os povos indígenas, isso foi resultado de uma luta muito grande e que envolveu a colaboração de diferentes pessoas, de muitas pessoas, e isso foi lá atrás no debate sobre as leis, as diretrizes básicas da educação, lá na década de 90. Quando se instalou o debate sobre as diretrizes básicas da educação, o professor Darcy Ribeiro chegou a apresentar um projeto onde as diretrizes básicas para a educação escolar indígena elas seriam diferentes das diretrizes nacionais. Teria uma especificidade. E ela promovia também a ideia de que a escola, para a alfabetização, o letramento, a alfabetização das crianças indígenas seria dentro dos territórios indígenas e não fora. Essa mudança, ela permitiu que as novas gerações passassem a ter menos contato com o lado de fora, porque é na infância que as crianças são levadas para a escola. As nossas crianças tinham que ir no município frequentar a escola. Nós nos batemos para que essa escola pudesse ser dentro das aldeias. É o que configurou a tal da educação escolar indígena. Tem um programa instituído no Brasil desde o final da década de 90, mas que se consolidou principalmente nos últimos 20 anos, né? Que é o Sistema Nacional que integra as experiências de educação escolar indígena em cada território, no Brasil inteiro, desde lá de Roraima, do Amapá, do Pará, do Maranhão, até passando aqui pelo Espírito Santo, Minas Gerais, Rio de Janeiro, onde tem uma comunidade indígena, tem uma possibilidade de demandar um equipamento escolar que vai ser do jeito que aquela aldeia decidir,
Eu já frequentei a escola em aldeia debaixo de uma árvore e achei muito bom. E as pessoas que estavam à vontade naquela experiência educativa não reclamavam um prédio. Teve um dia, muito tempo depois, que aqueles meninos decidiram que era bom ter uma sala de aula, configurada como sala de aula. Mas essa experiência pedagógica, ela pode ser realizada na beira do córrego, debaixo da árvore, numa laje de pedra, em qualquer lugar. É um grupo de pessoas com o propósito de fazer um estudo. Inclusive a própria experiência do letramento, ela pode ser feita sem um aparato de sala. Infelizmente, a política educacional no Brasil, ela pensa que a escola é um prédio. Por isso, desvalorizam o trabalho do professor, do educador. Se eles encheram a sala de menino, pode trancar a porta, eles estão na escola. Então, assim, essa visão escrachada do que é educação, ela precisa ser debatida. Escola não é um prédio, escola é uma experiência. E ela deveria ser enriquecida como uma experiência geracional de troca, onde as pessoas que viveram, tiveram diferentes experiências da vida, podem orientar conteúdos que vão ser disciplinas para os meninos, para as meninas, para eles poderem se preparar para uma vida adulta no mundo. As escolas indígenas tentam ficar o mais próximo disso que eu estou argumentando, que é preparar cada um, no contexto da sua comunidade, para ele servir ali dentro daquela comunidade. Era isso que eu ia te perguntar, Krenak. A gente não prepara nossos meninos para dar no pé daqui. Era isso que eu ia te perguntar. Não é, isso aqui não é uma plataforma de lançamento de meninos. Isso aqui é um lugar para eles ficarem. Krenak, justamente isso. Eu queria que você dissesse os jovens, adolescentes, o que eles pretendem, né? Eles vão dar para a escola. O que eles falam entre si? Eles vão fazer o quê? Porque eu vi uma entrevista sua que você disse que os ocidentais preparam para ser o rapaz para ser advogado, para ser engenheiro, não é? E na aldeia, o que esses adolescentes, tipo assim, o que eles querem ser quando crescer? Então, vamos nos lembrar que a experiência da escolarização formal, organizada, como educação escolar indígena, ela é recente. É a primeira geração de pessoas, de rapazes e moças, que estão fazendo vestibular e que estão indo para a universidade. Né? Isso, aqueles que se interessaram, não tem um estímulo local para isso. Mas, por exemplo, aqui no, na nossa reserva indígena Krenak, tem uns 5 ou 6 rapazes e moças daqui que decidiram ir para a universidade. Mas eu observo que não tem aquela celebração que tem na vida, digamos, urbana, quando um rapaz ou uma moça vai para a universidade. Como se fosse uma ascensão social, escapando de um lugar de opressão para um outro lugar que pode, digamos, exercer algum poder, ter algum privilégio. Esses meninos e meninas aqui, alguns deles foram, fizeram o primeiro ou o segundo ano e voltaram correndo para a aldeia e falou assim, nós não estamos afins, não, a gente quer continuar aqui na aldeia, vivendo aqui com a nossa mãe, com nossas tias, com nosso pai. E o que é muito interessante é que o que mais incomoda esses meninos e meninas é ter que ficar uma semana ou 2 semanas longe dos seus parentes. Tem um grupo que foi selecionado por um vestibular especial e que foram levados para a Unicamp, de várias aldeias do Brasil, inclusive lá do Amazonas. Quando eu fui encontrar esses moços, meninos e meninas, eu vi na cara deles como que eles estavam sofrendo a saudade dos seus parentes. A maior dificuldade para eles ficarem lá era a saudade dos parentes. E não era outra coisa. Podia dar o que? Podia dar bolsa estudo, podia dar comida, podia dar um monte de coisa aparentemente confortáveis para eles, mas eles eram pegos chorando, querendo voltar para casa. E parece que ainda não aconteceu aquele
Parece que não aconteceu ainda aquela ruptura desse pensamento indígena com a ideia do coletivo, e quando você tira um sujeito desse coletivo, você faz ele sofrer. Ele sofre quando ele sai do coletivo, porque ele gosta de viver uma vida coletiva, comunitária. E para você ir para a universidade, uma das coisas que você tem que aprender é ficar sozinho. É horroroso, mas é isso. Universidade significa ir para a faculdade, fazer os estudos lá na universidade, significa ficar sozinho. Vai ter que ter disciplina para ficar sozinho, lendo, sozinho, fazendo trabalho. Apesar de todos os estímulos de criar grupo de trabalho, a experiência é solitária. E esses meninos e meninas das nossas aldeias têm vontade de voltar para casa. Mesmo aqueles que se formaram médicos, eles reivindicaram a possibilidade de trabalhar no posto de saúde na aldeia. Ele quer ser médico da aldeia dele. E às vezes eu converso com alguns e falo, olha, não dá para todo mundo ser advogado da aldeia, todo mundo ser médico da aldeia. Se vocês estão querendo esse tipo de conhecimento, o território de aplicação desse conhecimento nem sempre vai ser só aldeia. Né? A aldeia, não tem como a aldeia absorver o talento ou a capacidade de trabalho de um engenheiro, entendeu? No sentido do que a profissão representa. Se você é um engenheiro, se eu fosse um engenheiro aqui nesse meu território, aqui com meus parentes, eu iria ter que me conter para não transformar isso aqui num condomínio. Entendeu? Porque é isso que o engenheiro faz. O cara ia projetar casas, ia projetar pontes, ia projetar viadutos, e ele ia fazer metrô aqui dentro. Era a síndrome do engenheiro, sei lá. Então, assim, eu estou fazendo uma caricatura do que é. Alguém pode dizer, mas você podia ser um engenheiro ambiental, né, e fazer alguma coisa que fosse a restauração da natureza, incrementar coisas que já são próprias do território de vocês, mas não ia ter muito, não ia ter trabalho para muitos engenheiros. Né? Enquanto que numa cidade você pode formar 30 engenheiros, 50 engenheiros, 500 engenheiros. A maioria deles, inclusive, vai ficar desempregado depois, mas são todos engenheiros. É o título, né, que você fala, né? Isso tem a ver, Krenak, isso tem a ver com a vida utilitária que você fala, essa sua ideia de vida utilitária? Então, quando eu pensei o primeiro livrinho, Ideias para Adiar o Fim do Mundo, ele era como se ele fosse um casulo e de dentro dele pudesse sair muitas vidas, pudesse sair voando borboletas dali. E eu percebi ele como um dispositivo de pensar, um dispositivo que pode fazer você pensar. Já que eu fui capaz de questionar a humanidade e o aparato da humanidade, eu acessei um dispositivo que me permite botar em questão outras minúcias desse sistema de humanidade. Por exemplo, a ideia de futuro. O amanhã não está à venda, ele questiona a racionalidade, a razão ocidental que se organiza com aquela ideia de que o tempo é uma coisa prospectiva. Ele está sempre indo para algum lugar. E, junto com isso, o pensamento cartesiano estrutura a ideia do progresso contínuo, um progresso contínuo. Eu decidi botar em questão alguns desses valores, que é: você não tem nenhuma certeza se amanhã você está vivo. Como você pode negociar o amanhã? E como eu aceito que você entregue o amanhã para mim, se nem eu e nem você temos isso? Então eu digo, o amanhã não está à venda. Não é uma afirmação minha de que o amanhã... Não é uma afirmação pessoal, é uma constatação. Porque se você está vendendo o amanhã para alguém, você está dando a possibilidade de calote gigantesco, de não entregar o que você está falando que você vai entregar. E se você morrer hoje, por exemplo, como é que você vai entregar o amanhã? E se você for dormir e não acordar de manhã? Eu ponho em questão esse convencimento do humano
né? Essa coisa do antropocentrismo, de se impor à vida, se impor às outras formas de vida. Tudo vive. Nós somos os únicos que vendemos o amanhã. Um pássaro não fala com você que tem amanhã. Ele vive agora. Ele vive hoje. Tem algumas tradições no mundo que diz que você tem que viver de verdade o momento que você está vivo, o aqui, o agora. Mas, Krenak, né? Mas como... Viver aqui e agora, viver aqui e agora, é assumir integralmente o sentido da vida. Mas, Krenak, como não pensar no amanhã? Você não acha que, de repente, é você cortar o sonho da gente? Porque a gente sonha com coisas, a gente planeja coisas. Não seria realmente dar um freio nesse sonho que a gente tem de vida? Não, de jeito nenhum. É potencializar a vida e fazer ela se implicar com tudo, com os outros seres todos, inclusive com seres invisíveis. Para algumas tradições, seria se implicar com os entes espirituais que dão sentido à nossa existência. É a racionalidade ocidental que você está reclamando quando você fala comigo. Ah, mas você não está tirando o sonho da gente? Não, não estou tirando o sonho de ninguém, pelo contrário. Eu estou querendo animar os sonhos das pessoas. Porque quem sonha mesmo, vive aqui e agora. Agora, quem está correndo atrás da materialidade, correndo atrás de fazer alguma coisa, criar alguma coisa, esse pensa no amanhã, sim. Mas isso tem a ver com uma lógica. Na verdade, é um debate que poderia muito bem ser estabelecido no campo assim, do que chama de filosofia. Eu estou botando em questão é uma ontologia ou uma epistemologia. Uma cultura e uma tradição que acha que existe futuro e negocia o futuro. O Ocidente negocia o futuro o tempo inteiro. O mercado financeiro tem uma coisa que chama open market, sei lá, overnight. É uma malandragem que você pega a riqueza do mundo, põe enquanto todo mundo dorme, você bitona ela e rouba pra caramba. Então, assim, tem muita mentira sobre esse amanhã. Não seria um exagero dizer que o amanhã é dos espertalhões. O hoje é o das pessoas comuns. O amanhã é dos espertalhões. Para não dizer que é dos ladrões. Se você quiser se associar com essa espécie de gente que devora o mundo, me desculpa, mas o amanhã não está à venda. Esse seria o sentido. Depois que eu disparei o amanhã não está à venda, vivendo o meu cotidiano, eu observei uma outra coisa. A vida não é útil. Quer dizer, eu estou botando em questão todos os paradigmas dessa cultura que diz que você pode negociar, você pode vender o amanhã, entendeu? Que esse mundo material é o que existe e que a vida tem que ser utilitária. A vida, a experiência do cotidiano e da vida tem que ter utilidade. Então, uma pessoa, a Rosângela, ela vai ser avaliada pelo que ela produz, pelo que ela faz, não pelo que ela é. Se ela não estiver mais fazendo isso, a gente pega uma outra, um clone da Rosângela, e põe para fazer as coisas, e tudo continua. Hoje de manhã eu estava conversando com uma professora da Universidade Federal de Minas Gerais, ela me disse que lá na universidade, falando da pandemia e tudo, ela disse que tem um ritual na academia, que se um colega, uma pessoa que está ali no cotidiano da universidade, trabalhando e tudo, morre, na semana seguinte, alguém está produzindo a mesma experiência, trabalhando o mesmo processo que ele, e ele está esquecido, porque tem outra cabeça fazendo a mesma coisa. Ela achou isso assim, um desprezo radical pela vida. Esse é o sentido da vida útil. Entendi. É uma miséria no sentido. É. Né? Porque eu e você não valemos nada.
porque a gente pode ser substituído o tempo inteiro. Criou-se uma dinâmica do conhecimento, do fazer, dos processos, onde cada pessoa, enquanto ele está durando, está vivo, está saudável, ele está ali, ó, produzindo. A hora que ele sai da linha de produção, por exemplo, a tal da terceira idade, né? Que eu acho que é um outro calote, né? A terceira idade. Eu estou com 66 anos, vou fazer 67 por aí afora, esse ano. Como que alguém vai dizer que eu estou em terceira idade? É uma ofensa, né? E é uma ofensa pelo seguinte, eu estou vivo, estou no contínuo da minha experiência intelectual, material, física, interagindo, vivendo no mundo, mas vem uma classificação social que me corrige, me bota ali em algum lugar. Tipo, ah, nessa idade você não pode concorrer a um emprego. Nessa idade você não pode ser chamado para dirigir o não sei o quê da empresa. Você não pode ser o CEO. Você não pode ser o chefe disso aqui porque você já está velho. Então, na verdade, atrás dessa categoria de terceira idade é uma obsolescência produzida pelo sistema global da experiência da vida, onde a vida definitivamente já fica parecendo uma lâmpada que você compra, mas você sabe que ela vai funcionar durante algum tempo, depois troca, põe outra lâmpada, ela queimou. É a ideia da obsolescência dos materiais transferida agora para os nossos corpos. Um homem velho ou uma mulher velha não vale nada. É isso que está sendo dito. Então, eu estou dando uma bronca e dizendo, a vida não tem que ser útil. A vida é um dom. A vida é um dom maravilhoso que a gente tem que experimentar ele como uma dança cósmica. Você não tem que ser gerente, presidente, doutor, advogado, de nada. A vida é esse dom. Aquela pergunta que costumam desavisadamente fazer para uma criança, às vezes vão visitar você em casa, aí vem uma criança, vira e fala assim, o que você vai ser quando crescer? Ah, o que ele vai ser quando crescer? Eu acho que essa pergunta é uma ofensa e o sujeito que faz uma pergunta dessa deveria ser enquadrado em alguma lei, tipo Maria da Penha. Assim. É um bullying contra uma criança, perguntar para ele o que ele vai ser, porque ele já veio pronto. Cada um de nós já chegou aqui no mundo sendo. A gente não vai ser. Então, o livrinho A Vida Não É Útil, que vai sair lá pelo dia 6 ou 8, pela Companhia das Letras, eu estou no terceiro estágio, digamos, de questionamento das bases da racionalidade do pensamento constituído que justifica uma escola separada da família, uma vida separada do planeta, da Terra, e uma ideia de cultura produzida a partir de design, a partir de mecanismos de produção, que esse tempo de live, agora todo mundo fazendo live, é bem a cara disso. É uma banalização das ferramentas que são disponibilizadas para a gente fazer um uso crítico delas, e uma rendição a toda coisa que tem algum glamour. Então, de repente, um menino que não tinha nenhum interesse por fazer uma discussão lá na sala de aula dele, agora ele está por aí, fazendo live com tudo quanto é assunto. Mas ele não teve coragem e não teve envolvimento com os outros da sua seu mundo para produzir vida. Então, a gente vira inquilino na vida, consumidores. O Mojica, o José Mojica, lá do Uruguai, ele diz que nós estamos substituindo a experiência de cidadão para a experiência de consumidor. E que o consumidor ou o inquilino, ou como é que chama, o consumidor ou o cliente, ocupam privilegiadamente o lugar do cidadão. Nós estamos indo para um mundo que não vai ser habitado por cidadãos. Ele vai ser habitado por gente que se satisfaz em ser
consumidores, clientes. Krenak? Clientes preferenciais. Krenak. É aquele otário que ganhou o cartão de cliente preferencial da companhia aérea, do banco, da loja, e que vai viver uma vida de consumidor, que não questiona o que está ao redor dele, que seria a experiência de cidadania, de ser um cidadão do mundo. Se você estiver muito chateado de ser um cidadão do Brasil, que está precário, seja um cidadão do mundo, por exemplo, e ajuda a mudar o Brasil. Eu vou te perguntar depois, então, que vai ser a nossa última pergunta. Eu ficaria aqui o dia inteiro falando com você, eu fico e tô hipnotizada. Eu vou ler uns comentários aqui, depois a gente encerra, tá? Que eu sei que o seu tempo é precioso também, né, Krenak? A Luiz Naira diz o seguinte: descolonizar pensamentos e modos de vida é a única forma possível de sobrevivência do planeta. Creio que a experiência coletiva dos povos originários e de matriz africana é o que pode nos salvar. Maravilhoso, Krenak, concordo com ela. A Patrícia diz o seguinte: Krenak é pensador fundamental para a formação de cidadãos mais conscientes e conectados com a natureza. Obrigada, Multirio. Nós é que agradecemos. A Márcia Elisa fala o seguinte: coletivo é a raiz de um novo mundo. Cuidar do outro. A alegria do outro é de todo mundo. E a Luísa Mandela fala o seguinte também. Luísa Mandela: acham que por ser negra legislo em causa própria? Quando falo da Lei 11.645, de 2008, muita gente também acha que não é necessária sua aplicabilidade, sobre o que você estava falando um pouquinho antes, né, Krenak? Mas acredito em uma educação transformadora e, de fato, descolonial. Olha, Krenak, grande prazer ter você aqui no nosso programa. Maravilhosa experiência, legal. Muito obrigada. Agora, para terminar, assim, para a gente terminar 1h30, para ficar legal, arredondar, eu queria que você desse um recado, mas assim, um fio de esperança, né, para esse mundo que é tão difícil, né, cada vez mais de viver, mas um fio de esperança, um recado para as pessoas, assim, se você conseguir se sintetizar em um minuto. Você me ouve, que você ficou meio congelado aí. Está me ouvindo? Não, estou te ouvindo. Você está pensando. Ah, você está refletindo. Ótimo. Por favor, Krenak, para a gente terminar esse programa, assim, com pelo menos com um pensamento mais livre, assim, com uma coisa mais para cima, né? A vida é um dom tão maravilhoso que, se nós conseguirmos acalmar a nossa mente, é uma experiência que eu tenho feito na pandemia, na quarentena, que é eu preciso me aceitar para aceitar o mundo ao meu redor. Muito obrigada. É isso, então. Gente, vocês que nos acompanharam até aqui, muito obrigada. Até a próxima semana. Obrigada, Krenak. Tudo de bom para você. Você é the best, número 1. Tchau, tchau, gente. Até a semana Obrigado, que vem. Obrigada, querida. Viva. Tchau. Que bom.